Station. Senhoras e senhores, o meu nome é Isabela Garcia e eu sou o nosso comissário de bordo. Em nome do capitão Gonçalo Mel e a inteira tripulação, bem-vindos a bordo, 8º de Airlines, com 2490, direto da Ilha do Pico até Paris. A duração do voo será aproximadamente 4 horas. Neste momento, certifique-se que as costas e as cadeiras estejam levantadas, as mesas estejam fechadas e que os cintos de segurança estejam presos corretamente também. Os dispositivos eletrónicos portáveis devem estar desligados ou em modo avião. Lembramos que este é um voo não fumador. É proibido fumar em todo o avião, incluindo o laboratório. Obrigada e esperamos que tenham um bom avião. Ao demonstrarmos os recursos de segurança deste dia, quando o final do cinto de segurança iluminar, deve apertar o cinto de segurança. Insira os caixas de metal um no outro e aperte puxando a extremidade de solta da tela. Para soltar o cinto de segurança, levante a parte superior da figura. Sugerimos que mantenha-se o cinto de segurança apertado enquanto estiver sentado. Há 3 saídas de emergência neste avião: uma porta de frente e 2 janelas sobre as asas. O colete salva-vidas está localizado na bolsa de baixo do seu assento. Você encontrará esta e todas as outras informações de segurança no cartão localizado no bolso do assento ao seu frente. Nós surgimos fortemente que leiam o cartão antes de descolar. Se tiverem alguma dúvida, não hesitem em perguntar a um dos da nossa tripulação. Desejamos a todos um bom voo. Ladies and gentlemen, my name is Isabella Garcia and I'm the Chief Flight Attendant. On behalf of Captain Rosano and the entire crew, welcome aboard 8B Airlines, Flight 2490, non-stop service from Pico Island to Paris. Our flight time will be approximately 4 hours. At this time, make sure your seat backs and tray tables are in the full upright position, and that your seat belt is currently fastened. Also, your portable electronic devices must be saved to the airplane mode until an airplane is able to come in. We remind you that this is a non-smoking flight. Smoking is prohibited on the entire aircraft, including the lounge. Thank you and enjoy the flight. Your full attention as we demonstrate the safety features of this aircraft. When the seatbelt sign illuminates, you must fasten your seatbelt. Insert the metal fittings into the oven, and tighten by pulling on the whole center of the strap. To release your seatbelt, lift the upper portion of the buckle. We suggest that you keep your seatbelt fastened while seated. There are 3 emergency exits on this aircraft: 1 front door and 2 windows in the wings. A life vest is included in the pouch under your seat. You will find this and all other safety information in the card located in the seat pocket in front of you. We strongly suggest you read it before takeoff. If you have any questions, please don't hesitate to ask from your team members. We wish you all an enjoyable flight. Aplaudir o 8º B, uma vez que terminamos esta viagem em segurança.